O bruxismo é o aperto constante dos dentes que sobrecarrega a musculatura do seu rosto. Essa tensão na mandíbula irradia dor para as têmporas, causando fortes dores de cabeça. Com o tempo, a articulação do maxilar sofre desgaste, gerando estalos ao abrir a boca. A fisioterapia usa liberações manuais para soltar essa musculatura e devolver o alívio. O resultado é um rosto relaxado, sem dores de cabeça e com a mastigação livre de estalos.